Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. You have indicated. Você indicou. It doesn't break. Isto não quebra. You are faxing. Você está enviando fax. Are you admitting? Você está admitindo? You are not itchy. Você não está sarnento. He is slimy. Ele está viscoso. I have choked. Eu sufoquei. I was consenting. Eu estava consentindo. It is not fit. Isto não é em forma. It builds to contradict. Isto constrói para contradizer. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.